Miriam, tô pensando em pegar essa bichona aqui já, ó. E aqui só dá... Olha, a pura. O pessoal tudo conversando aqui lá, eu já tô aqui olhando. Tá com efeito, viu? Mas aqui é a pura, ó. Jipão, viu? Tem vários carros aqui também, mas tô pensando em pegar essa. Obrigado, senhor. Betão, é esse carro também que é o puro. Tem dois tipos de Jeep, você sabe disso, né? Sim. Dois. Isso aqui é flex. Tá pra lá, tá aberto. Ah, Betão, aqui é tudo em casa, novidade. Só na New Prime, meu compadre. Vamos pegar o pau hoje. Vocês querem ver o Imbu sair de carrão daqui? Carrão, então comenta bastante lá no perfil deles. Ei, entrega um carro Imbu e entrega. Agora trava mesmo. Fala no WhatsApp, trava. Vai sair daqui com um Civicão. A trava lá. Família, olha esse carro. Ele é o puro, mano. Teto solar, tudo no mundo, velho. Olha. Isso aqui é o puro, hein. Para de buzinar. Tu tá buzinando por quê? Ah, é modo do sapato, é alguma coisa aqui, não sei o que é, não. Agora ele é o puro, olha, família. Sem botar cachorro nesse carro, hein? Olha, até tão solar, hein, Beto? Isso é o Golf, é um puro, velho. Tu é doido, me apaixonei mesmo, irmão, por ele, hein? Estão com ideia se eu vender um quê? Uns 10 carros aqui, que é 5% um negócio assim. Se eu vender uns 10 carros pela minha indicação, minha propaganda, eles vão fazer o quê? Vão... Não me dá um, mas dá um desconto grandão, entendeu? E vocês também vão ganhar um tanque cheio. Vocês de São Paulo, aonde seja também, vão ganhar um tanque cheio e vão poder também estar malhando na Mansão Maromba junto com a gente. E é uma grande oportunidade também, né? Mas você aí, lá no perfil dele assim, ó. Eu vim pelo menino do Imbu, quero conhecer os carros, falar dos carros, quais os carros tem. Aí, meu compadre, tu vai fazer o quê? Vai fazer a boa. Tanto eu te ajudo, como você me ajuda. E no perfil dele, trocar umas ideias que eles vão dar maior atenção. Mas vim pelo menino do Imbu, não pode esquecer também não, né? Sai daqui, tá aqui meu pé nessa dor. Queijo. Hein, moço do Macafé? Quem é? Quem é? Libidei, não quero mais. Oh. Passa aqui, quero aqui. Cuide dos avós de vocês, cuidado. Eles não são eternos. Sai aqui, rapaz. Eles não... Tá comendo o quê? Aqui você quer saber o que eu tô comendo? Quem comprou pra você? Quem? Quem comprou pra você? Ok. Essas, oh, as coisinhas que você gosta de comer, hein? Compra seu presuntinho. Gente, isso aqui é uma dieta perfeita, ó. Fontes, minha cabeça. Olha, um prato colorido e tal.